E mais um dia gravando esse jogo lindo no mapa do palhaço. Primeira vez que estou nesse mapa, então não sei nada. E estou aqui com o LP. Fala aí. E ele gosta de patê. Comendo chocolate. Para quem não entende essa piada, é por conta de um youtuber que eu encontrei que faz esses vídeos bugando, sabe? Com rimas bugadas, meio bosta. Eu só desisti de assistir ele depois que eu vi que ele ficou amiguinho do Felipe Neto. Porque vamos. Palhaço, caralho! E agora alguém vai ter que resgatar aquela menina. Ou pegar uma das chaves. Salvem ela. Ah, Lua, oi. Como é que vai? Tinha chave ali, agora. Tenho que encontrar eu mesmo uma chave. Onde eles colocam as portas, velho? Uma na casa do caralho, outra no caralho da casa? Deve ter uma porta por ali. Ítalo está morrendo. Gente, Ítalo morreu há muito tempo. Sinto saudades dele até hoje. E quase que eu vou jogar no Vasco junto com ele. Ah, me salvar. É. Tem algum monstro por perto? Pois é, né, Ítalo? Cadê você? Ele já morreu. Provavelmente. Não. Ele não morreu. Ele está ali. É, não salvei ele. Mas fazer o quê? É um jogo. Porém, provavelmente não vamos morrer nessa partida. E foi essa nossa primeira partida neste mapa. Se quiserem se inscrever, se inscrevam. Na verdade, é obrigatório se inscrever a partir desse segundo, porque vocês assistiram esse vídeo por inteiro. Até o próximo vídeo. Tururu!